Salve, salve, rapaziada. Isso aí, galera. Eu sou o André, tô aqui em Boituva na Queda Livre hoje, quinta-feira, onde eu vou saltar com o Renan. Renan que já tá ali amarradão. E aí, Renan, preparado? Bora se jogar do avião. Já sabe o que a gente vai enfrentar de verdade. Galera, levar esse maluco aqui pra 4 mil metros de altura, de jogar do avião mais de 200 por hora em direção à terra. Bora lá? Bora. Então, ó, vamos fazer aqui o nosso treinamento. Só deitar aqui, de barriga pra baixo, de frente pra mim. Isso aí. Olha só, a gente vai estar igual eu tô aqui na porta, segurando. E aí, galera, conta aí, vocês estão preparados pra se jogar mesmo? É isso mesmo? É o plano? Vamos pular do avião em movimento. Isso aí, galera. Vou levar esses malucos lá pra cima, o nosso avião tá ali. E aí, vamos nessa? Vamos nessa, boa hora, vamos olhar que ele está. E aí, Renan, chega aí, vamos nessa. Pode subir lá, cuidado com a cabeça ali na porta só. Mandou bem demais. Valeu. Galera, bora. Tá lá, ó. Pode ir lá com ela, bora fazer que nem esse maluco. Jogar do avião na queda ali. Vambora. Valeu.